tentar pegar com o sabiqui, galera. É uma pescada, ela tá viva. Eita, ela tá botando a força, filho. Caraca, uma pescadona, velho. Eita, galera. Coisa de maluco, galera. Primeiro peixinho, rock fishing, galera. Acabei de chegar. Vai correr. Eita. Meus amigos do céu. Varinha, galera. Evolution. Molinete Venza 4000. Uma isca Iná 90, indicação do nosso fera Juninho Caiaqueiro. Olha, galera, o que, que é aquilo? Parecendo, pensei que era um robalo. Olha, olha o tamanho, galera. Só, olha, olha, olha. Meu Deus do céu, galera. Que peixe, galera. Papai do céu já abençoando já. O primeiro arremesso do dia. Olha, tomar cuidado com a onda, galera. Solta não, garoto. Rock fishing. Olha o tamanho desse peixe, meus amigos. Em alguns lugares é chamado de graçainha. Xarel olhudo. Caraca, bateu ferrando, tá? Eu tô descalço porque eu estou com as duas unhas encravadas. Primeiro arremesso. Olha o monstro. Eita. Pegou na nadadeira, hein? Ó, xarelzão, galera. Xarelzão monstro. Não trouxe nem alicate, que eu achei que não ia bater peixe. Aí, ó. Olha lá pra poça. Tamanho disso. Aí, ó. A isca. Aí, indicação do Juninho Caiaqueiro, tá? Rock fishing. Primeiro arremesso do dia, acabei de chegar. A galera tá toda lá pra trás pra fazer pescaria de espera. E eu vim fazer a pescaria rock fishing. Cheguei daqui, ó. Isquinha arremessa bem, tá? Ó. Só vim trabalhando ponta de vara, tá, galera? Ó. Peguei outro. Peguei outro. Peguei outro. Meu Deus do céu, peguei outro. Que é isso? Ao vivo. Meu Deus do céu, meus amigos. Olha só, galera. Que isso, galera, ó. Olha isso, galera. Obrigado, meu Deus. Olha só. É muito peixe, galera. Achei o cardume. Achei o cardume, galera. Aproveitar que essa maré tá vazando. Esse peixe tá encostado aqui. Isca Iná 90. É o mesmo, galera. O xarelzão. Olha ali, galera. Vou trazer logo porque eu vou pegar mais. Corre não, sobe a pedra. Sobe a pedra. Aí, ó. Mais um. Não é replay. Será, pessoal, que tem um cardume ali? Meu Deus do céu. Essa isca aqui é covardia. Sabe por quê, meus amigos, que eu tô com essa cor de isca? Depois eu vou ver na caixinha as especificações. Por quê? Porque tem muito peixinho boiado, sardinhas. Essa isca aqui, ela simula muito bem uma sardinha. Tá? Eu vou tirar ele aqui rapidinho. Eita, será que... Solta. Só tô travando ele, tá, gente? Pra ele não pular. E senão a garateia vai aonde? No meu dedo. Ó. Eita. Quietinho. Vai sair. Saindo. Vai lá. Ah, tá jogando o peixe na pedra. Sim, ele vai ser consumido. Aí, ó. Ela simula... as manjubinhas, tá? Essa aqui é muito parecida com a cor das manjubas. Vamos lá. Sempre tomar cuidado com as ondas laterais. Dois arremessos, dois peixes. Arremessei. Trabalho ponta de vara rápido, ó. Agora eu tô dando toquinho. Pode ser que agora tenha espalhado o cardume. Ó, bateu. Olha lá, pulou. Nossa! Caramba, galera. Olha que isca covarde. Show? Vai acompanhando aí, pessoal. Deixa o like. Diazão tá só comendo. Olha lá, atacando, olha lá, atacando. Joguei em cima onde atacou. Joguei em cima onde atacou. Dou uma paradinha. Peguei, peguei. Eu falei o quê? Eu falei o quê? Atacou e eu peguei. Atacou e eu peguei. Meu Deus do céu, galera. Que isso?
isso, galera, muito peixe. Fogolinha, vai correr. Ah, soltou. Pegou de novo. Soltou e pegou outro. Soltou e pegou outro. Pegou um menor. Eita, rock fishing. Meu Deus do céu. Tem que ser rápido, galera. Vou tirar rápido. Olha o tamanho do xixão. Outra variedade de peixe. Outra variedade. Olha essa isca, cara. Não tem meia hora, não tem 5 minutos que eu tô pescando. Nem desliguei a câmera. Cacetada. Cacetada. Atacou em cima da água e eu já peguei. Porra, de novo, não desliguei a câmera não. Vale o like ou não vale? Vocês estão contando aí quantos minutos, quantos peixes? Quantos arremessos, quantos peixes? Atacou ali, ó. Joguei. Ó, olha lá, pulou. Bateu. Ataca. Pegou. Pegou de novo. Meu Deus do céu. É isso, galera. É isso. Obrigado, meu Deus. Olha a tomada de linha. Rock fishing. Eita, nós. Estão contando aí? Quanto tempo de vídeo? Vou jogar pra cima logo. Olha o tamanho. Vem, vem, vem. Solta não. Outro xarel. Chincharro. Chincharro. Olha só, cara. Tem um cardume ali. Tô falando, gente, a isca certa, cara. Ó, quero agradecer o Juninho Caiaqueiro por ter me dado essa indicação aí. O cara é um monstro na pescaria esportiva de caiaque no estado do Espírito Santo e do Brasil. Pra mim não tem outra referência a não ser o Juninho Caiaqueiro. Olha isso aí, cara. Caraca. Três arremessos, três peixes, cara. Vem cá. Ó, tem que tomar cuidado que eu não tô com alicate. Esse peixe aqui, ele se bate muito. Travei. Aqui eu tiro. E aqui eu tiro. Vamos lá. A piscina tá linda. Olha lá, atacando lá. Olha que coisa linda, galera. Não sei se vai dar pra vocês verem aí. Tá atacando ali. Já tem 7 minutos de vídeo. Meu Deus do céu, cara. Que experiência, meus amigos. Ó. Joguei. Ó. Olha lá, pulou. Bateu na isca já. Ó, pegou. É maior. Esse é maior. Esse é maior. Meu Deus do céu. É maior. É maior. É maior. É maior, galera. Que isso, cara. Olha isso, gente. Esse aqui é maior. Caraca, será que vocês adivinham qual peixe é esse aqui? Nem desliguei a câmera ainda, pessoal. Nem desliguei a câmera, nem fiz a abertura do vídeo. Olha, olha. Trava. Sobe. Solta não, solta não. Solta não, que eu quero comer um peixinho frito hoje. Eu vim de longe. Eu vim de longe. Eu vim de longe, eu quero comer um peixinho frito hoje. Opa, soltou. Peguei. Ah, soltou de novo. Peguei. Isso aqui é igual gato. Caraca, gente. Eu ia pescar surfcast hoje, mas falei, não, vou tentar um negocinho diferente ali. Olha isso, cara. Olha isso, gente. Joguei. Ó, ó, ponta de vara, ó. Olha lá, já peguei de... Soltou. Nossa, que explosão, era xarel. Peguei de novo, soltou. Ó, ponta de vara, isca, isca trabalhando. Pegou, soltou. Ah, cortou minha isca? Não, cortou não. Meu Deus do céu, será que vocês conseguiram ver essa explosão? Ah, galera. Olha lá. Ó, bateu, atacou. Ó, ó, ó. Ó, pegou, soltou. Olha lá, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Meu Deus do céu, é maior, é maior. Será que é um bonito? Meu Deus do céu, vai zerar o molinete. Meu Deus do céu, galera. Meu Deus do céu. Cara, vocês vão falar que eu grito muito, mas só quem pesca sabe como um momento desse aqui é emocionante, galera. Caraca. É maior, é maior. Olha aquilo. Meu Deus, o que é aquilo? O que é aquilo?
Que é aquilo, gente? Olha isso, esse aqui é muito grande. Esse aqui, olha, meu Deus, é sarda cavala! É sarda cavala! É sarda cavala! É sarda cavala! Olha, é uma sarda gigante! É uma sarda gigante! É uma sarda gigante! É uma sarda! Meu Deus, tá afogando linha! Ah, não! Tá aqui, é uma sarda cavala! Ela não vai soltar, não, galera. Ela vai pular, mas ela não vai soltar, não. Tem mais atrás. Olha ali, galera. Vai pular, vai pular. Vai pular. Vai pular. Vai pular. Vem cá. É uma sarda sororoca gigante. Gigante. Eu sempre sonhei em pegar um peixe desse da pedra. Não. Não é uma sarda. O que, que é isso? Não é uma sarda. Virou. Subiu. É sim. É sim. Meu Deus. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, galera. Meu Deus. Meu Deus, galera. Olha isso aqui, cara. Olha isso daqui, galera. Olha o tamanho desse monstro, cara. Eu tô tremendo. Caraca, obrigado, meu Deus. Olha isso, gente. Caraca, velho. Da pedra. Olha isso aqui, cara. Olha isso aqui, gente. 11 minutos de vídeo sem desligar a câmera, cara. Pega uma isca minha lá. Deus é muito... Segura aqui, Jota. Segura aqui pra mim. Tô tremendo, velho. Cara, olha o tamanho disso, gente. Olha isso aqui, cara. Caraca, velho. Obrigado, meu Deus. Rapaz, a poça já tá cheia. Todos os arremessos vem peixe. Todos. Todos. Vou jogar de novo. Ó. Acho que ela pode ter espantado, que ela pulou muito. Agora eu vou trabalhar isso, que é um pouco mais lento. Tô tremendo. Tô tremendo muito. Acho que é o primeiro arremesso que não vai vir peixe. Que isca monstruosa. E na 90. Tô correndo embaixo, rodou. Bateu as duas. O meu já boiou. Tá na sua não, né? Aí, galera, ó. Olha como é que enverga a Evolution. Olha lá o Jonathan também. Uhul. Solta não. Olha o pé, olha o pé, Jonathan. Eita, chegou a pular. Aí, galera. Ah, soltou, pai. Aí, galera. Mais um. Eita, não vai quebrar minha isca. Vai quebrar minha isca. Vou ter que levantar aqui, ó. Já agarrou de novo. É, vou dar uma parada de gravar pra não ficar o mesmo peixe. Que aqui tá feio, tá? Ficou da hora. Ai, aqui enrolou no peixe. Isso aqui não soltava nunca. Aí, galera, ó. Jonathan tá com peixinho aí, hein? Ah, moleco! Qual isca, pai? Aí, garoto. Ué, que peixe é esse, Jonathan? Ué, daqui, esse daí eu nunca vi. Eu pensei que era chincharro, pô. Aí, galera, ó. Eita. Não, ainda bem sabe que. Galera, alguém sabe que peixe é esse? Olha só. Azul o lombo dele, ó. Não pegou pela boca, foi no sabe que. Jonathan acabou de ferrar aí, pessoal. Soltar, né, pai? Me pedir, soltar o caramba. Aí, ó. Sabe que é esses anzóis aqui com peninha que você compra na casa de pesca ou internet. Ele vem geralmente com 5 ou 6 anzóis, ó. Você pode escolher o tamanho, esse aqui possivelmente é um 16. Bota um chumbinho na ponta, ó. Joga pra lá, pai, que eu vou gravar seu arremesso aí. Aí, ó, bota um chumbinho na ponta. Vai pro arremesso aí, ó. É desse jeito que o sabe que. Cuidado de acertar o barco lá, hein, garotão. Ó, vara de pesca de praia, ó. Jogou. Aí ele vai fazendo o recolhimento aí, ó. Ó. E aí se tiver um peixinho, bate. É isso aí, pessoal. Galera fazendo a boa, o peixe tá comendo bem. Vou colocar um jigzinho da Real agora. Vou tentar um pampa. Já saiu peixe pra caramba na Iná.
E agora eu vou tentar um pampinha aí. Vai acompanhando a gente aí. Eita coisa linda! É, galera, ó. Ó o homem aí. Ó o homem aí, galera. Caraca, pai, tá correndo longe, hein? Acompanha ele, pai. Tremendo bem. Será que é mais de um? Deixa, não folga não, folga pra ele não. Aí, galera, ó. Olha o Jonathan aí, ó. Deixa. Se for muito embaixo, cabeça, os outros sabem que agarra na pedra. É mais de um? É do mesmo, será? O que é isso? Caraca! Ai, ai, ai. Sobe, John. Olha isso, galera, de pica. Que é isso, cara? Parabéns, John. Opa, soltou do anzol, mané. Ficou agarrado pelo rabo. Parabéns, mano. Bateu perto, né? É, galera, vamos... Esse gig aqui não vai, não, mas... Minha linha 030. A intenção era pegar a barbudinha. Aí o Jonathan me faz essa presepada aí. Esse peixe, quando pega, o cardume espalha. Tô batendo, não tô recolhendo. Deixando a pressão da água jogar a isca pra fora da pedra, ó. Ó. Ela vai... Quando ela folga muito, é porque ela já tá muito perto de mim. Aí, ó. Olha, a própria maré leva. Só que eu acho que eu vou me dar bem ali, ó. Será o Jonathan fazer mais um arremesso aqui? Se bater, eu vou trocar de isca. Vou colocar um jigzinho mais pesado. Aí. Isso aqui é a galera vindo pescar. Atrativo da chumbada, hein? A galera tá pescando aqui. Aí, ó, vou até... Pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Será que o pessoal que pesca aqui tá... Lembrando que aqui é 150 km longe de onde eu moro. Será que o pessoal tá assistindo os vídeos do aprendiz? Será, meus amigos? Pera aí. Pera aí, deixa eu ver se será que eles estão assistindo o vídeo do aprendiz, ó. Atrativo branco. Atrativo branco, atrativo laranja. Laranja? Que isso, ó. E não é de agora, não. As anzolas são até quebradas, ó. É, a galera tá assistindo, hein? A galera tá assistindo os vídeos do aprendiz, o atrativo branco com laranja aí, ó. Vamos lá, o Jonathan vai fazer um arremesso brabo. Chama, pai, chama. Agora eu quero que venha 5, hein? Toma. Cara de linha de, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 varas. Você tá doido, é muito pescador. Vou lá naquele espumeiro ali, galera. Olha o jig da real, ó. Olha o jig da real. Tô dizendo. Aí, ó. Olha o jigzinho da real. Aí, ó. Pegou pelo olho. Esse aqui eu vou soltar ele, tá, galera? Ó, não machucou. Jigzinho da real, ó. Não vou jogar ele aqui, senão vai espantar o cardume. Pra lá. Aqui em cima da pedra, galera. Olha ali. Nossa! Meu Deus do céu, tá com o peixe grande ali, galera. Tacou o peixe grande ali, mas... Isca levinha. Deixa afundado ou dois tapinhas? Ó, deixa afundar, dois toquinhos. Bateu na isca, hein?
Ó, bateu de novo, hein? Deixa eu apertar um pouquinho. Aqui, aqui na minha frente, galera. Vai atacar em cima da pedra de novo. Ó, bateu. Não ficou. Eu só tô usando um suporte hook, acho que é por isso. Ó. Olha lá como é que corre, ó. Opa, solta não. Aí, ó. Pra fazer essa pescaria de costeira de Paraty barbudo, ó, é jig da real, tá, galera? Só jogar e vir batendo no espumeiro, ó. Ó, soltou. Jigzinho ciclope, prata com azul. Aí, ó. Paraty barbudo. Pega no... Sempre pega aqui, ó. Aí, ó. Show de bola. Vou jogar ele na pocinha aqui. Hoje a minha pescaria é rockfish. A galera tá fazendo pescaria de fundo. Não montei material de fundo. Como vocês podem ver, eu tô de chinelo porque minhas unhas estão encravadas. Então, pra não atrapalhar a pescaria deles e não me arriscar, tô aqui, ó, de longe. Tô aqui de longe na pedrinha, ó. Máximo cuidado possível. Fazendo minha pescaria simples. Mostrando pra vocês que com segurança você faz uma pescaria com as iscas certas. É só trabalhar, pessoal. Ah, aprendiz, garra muito? Garra, mas eu não perdi nenhuma isca ainda, por enquanto. O bom é quando forma o espumeiro. Ó, ah. Aí bateu e não ficou. Olha, de novo. Bom quando forma o espumeiro, galera. Eu vou arremessando. Travo aqui o molinete. Travei. Ó, vou contar. Um, dois, três. Ó, chegou no fundo. Aí eu venho, ó. Dois toquinhos em ponta de vara, ó. Sutil, porque é um jigzinho de 15 gramas. E minha linha é 0,30, então não me atende muito bem. Ela tira muito o jig do fundo. Perde um pouco a sensibilidade. Mas aqui é só vir batendo e esperar. Meu peixinho. Bom quando tá o espumeiro ali. Vou dar mais uma insistida aqui que sai um. Aqui tá menos propício a agarrar possível, porque, ó, bateu de novo. Ó, ele vindo atrás, ele vindo atrás, ó. Soltou. Olha lá, olha lá. Nossa, galera. Aqui a pedra tá mais lisa. Pedra tá... Aí, agora quero vomitar com o jig na água. Joga aqui na beiradinha. Deixa eu ir pro fundo. Um, um, dois, três, ó. A espumeira tá boa ali, ó. Deixa ele voltar. Agora. Ó, ó, ó. Ah... É isso, só ir trabalhando, ó. A onda veio, ó. Agora, hein. Vai acompanhando aí, pessoal. É um pouquinho mais forte. Tá morto? Caraca. Caraca, é grande, maluco. Rapaz, ele não tá parecendo... Caraca, é... É muito grande, ela tá boiada, cara. Tá não, tá não. Nossa, não peguei. É uma pescada, ela descompensou, pô. Eu acho que encheu aquela parada e ela não conseguiu afundar. Ela, quando o peixe enche o bucho... Olha lá, ela tá viva ainda, pô. Ah, peguei, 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 peguei. Poxa. Quase, Orlinho. Oi? Vou pegar. Tentar pegar com o sabiqui, galera. É uma pescada, ela tá viva. Pescada grande, cara. Acho que ela encheu a bolha dela. Olha, ela tá meio viva, desnorteada. Ah, tá longe, ela tá indo pra lá.
Poxa. Ah, peguei. Não é possível. Ela afundou, né? Ela afundou. Peguei. Eita. Ela tá botando... Peguei. Eita, ela tá botando é força, filho. Caraca, uma pescadona, velho. Vem, solta não. Caraca, maluco. Ajuda aqui, Bruno. Peguei, Bruno. Tá brigando. É, tem que ajudar aqui. Nossa, velho. Olha lá, ela pegou. Olha ela aí, Orly. Pegou, Orly. Deixa descer não. Caraca. Caraca. Fresquinha, moleque. Caraca, velho. Tá frio. Tá. Desculpa, Orly. Olha o tamanho. Ela coisou, mané. Ou malhou na rede de alguém. É, isso mesmo. Já. Cara! Tá viva mesmo? Olha o tamanho, velho. Você tá doido? Top demais, velho. Caraca, aí, pessoal, ó. Os meninos acharam o peixe, hein? E falaram que o peixe voltou a comer aqui. Tirei o jig da real, voltei. Não peguei, tá onde? Mano, eu não vi. Aqui na arrebentação, aqui, ó. De 300, de 300. Ah. Eu vou puxar aí, que é... Caraca. Cortou? Sarda, hein? Ah, só pode. Você gravou? Rapaz, quando eu cheguei aqui, ó, tava lá, um monte daqueles peixinhos compridinhos, tá aqui fora aqui. Piquira. Ah, tipo uma sardinha. Peguei. Olha isso, cara. Olha o tamanho daquilo lá. Olha. Aqui nessa reta aqui, ó. Ai, aí mesmo. Não vi se tem mais atrás, não. Chegou aqui, cara. Em cima da pedra, praticamente. Solta não. Olha o pé, por causa das garateias. Não soltava, não. Aí, galera, ó. Tamanho do bicho. Quer mostrar, Orly? Aí, ó. Tá ligado? Ligou? Aí, pessoal, ó. Essa isca não falha. Maré começou a repontar, o peixe voltou a aparecer, hein? Vou tirar ele aqui. Vamos pra mais. É, aprendiz, você não pegou o alicate, né? Que hora eu ia pegar o alicate, mas o peixe parou de comer. Aí não peguei o alicate. Agora o peixe volta a comer. E eu tô sem o alicate. Ele não vai abrir a boca aqui nem ferrando. Tem uns dentes aqui, gente. Vou falar pra vocês. Isso aqui é um predador. Aí, ó. Show de bola. Ei, esquinha que mata peixe, hein? Aí, ó. Quem tá querendo se aproveitar. Olha lá, Orly. Aí, galera. Ao vivo. Ao vivo. Aí, galera, ó. Que isso, cara? Tá aqui nessa reta então, né, Orly? Aí, galera. Vambora, galera. O peixe tá aí, ó. Não subiu? Ah, subiu. Vambora. Xixá, Orly? Boa. É isso aí, galera. O peixe tá aí, ó. Deu uma sumida, voltou a aparecer. Olha essa isca como é que trabalha, ó. Ó.
comendo um pouquinho mais longe. Trabalhando a isca devagarinho, Oli. Vem trabalhando a isca devagarinho. Caraca, velho. Olha isso, cara. Olha os outros atrás. Nossa! Atacou! Caraca, eles estão aqui na beira da pedra. Olha isso, cara. Volta. Eita! Caraca, velho. Galera, se eu contar pra vocês o que, que aconteceu aqui... Bruno, você viu isso, cara? Na beira do pé, cara. Na beira do pé, cara. Pega uma lá pra mim, que eu quero também. Pega aqui na minha bolsa, Bruno. Vem cá. Na beira, eles estão subindo na pedra pra pegar a isca. Tem que aproveitar enquanto o cardume tá aí. Rapaz. Tira aqui, então aí. Interessante. Tá onde ele... Não, no bolsinho aí. Aí, ó. Foi. Bolsinho aberto de fora. Nossa, quase entrou. Entrou mesmo? Ui, que delícia. Agora até na mão. Pode escolher aí, tá? Achou? Catou, hein? É peixe grande, hein, galera? Não, artificial, pai? Artificial? Que isso? Olha um monte ali, Jonathan. Vou arremessar. Passa. Passa aí, pai. Ah, moleque. Caraca, olha o tanto, Jonathan, na onda. Aqui na beiradinha. Tá pra cá, Jonathan. Olha, bonito, velho. Calma. Calma, calma. Bonito, bonito. É a isquinha. E na 90. Levanta aí. Aí, ó. Na Iná 90 também, ó. Caraca, grandão. O peixe tá rodando. Eu perdi uma sarda grande aqui na frente hoje. Mas era no jig. Procurar, né? Não tem jeito, a gente tem que procurar. Só que a chance de perder a isca aqui é grande. Ah, você tá batendo em cima da pedra. Eu não vou arriscar, não. O peixe bateu com a isca em cima da pedra, gente. Bateu aqui agora aí, ó. Matou a isca. Mas é muito arriscado, velho. Quando a isca tava em cima da pedra, ele bateu. Matou minha isca. Aí, ó. Tá batendo na sua também, ó. Ó. Não, filho, mas... Vou dar uma paradinha, galera, pra isca borrear. Senão já era. Ó. Aí, agora eu vou recolher rápido. Aqui é mandado, velho. Eu vou rodar pra outro cantinho aqui, pra outra ponta. Aí tem uma laje muito longe. Se agarrar já era, pai. Aí de tarde a gente não pesca com a isca boa. É ruim. Tem que saber o momento de jogar, galera. Eu só tô com uma matadeira. Deixei a outra com o Jonathan. Vou rodar atrás do peixe aonde seja menos arriscado de eu perder a isca. Vim pra cá, ó. E vou jogar pra cá. Tá melhor, tá mais perto. Tá muito mais perto aqui. Jonathan, Jonathan, lá, arremessa lá, arremessa lá. Olha isso, galera, olha isso. Olha isso, galera. É sarda, hein? Bruno! Aqui, Jonathan, arremessa diagonal aqui, ó. Aí, galera, olha o tamanho disso. Diagonal aqui, Jonathan, aqui, ó, nessa diagonal. Tá aí, galera, ó. Nossa, galera. Olha isso, não vem não, Jonathan.
Muito pesado, Jonas. Tomara. Cara, muito forte. Diagonal, Jonas. Tá beirando pedra lá. Bruno! Bruno! Não vem, galera. Não se rende. Rockfish hoje. Quando parar de comer o peixe no artificial, eu monto minha vara para pescar de fundo. Tá fazendo eu passear, pessoal. Não deu a cara, é grande. É peixe grande. É peixe... Nossa, caraca! É um xarel? Eita, nós, hein? Tá fazendo eu passear, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, galera. Olha isso, galera. Caraca. Ai. Eita. Sobe. Não vem. Não vem. É, soltava também não. Caraca, olha a nave. Olha a nave, Brunão. Vou aí te mostrar. Olha isso, gente. Aí. Tamanho da nave, Bruno. Só selecionado, papai. E na 90 aqui, ó. Da cor da manjubinha. Se bobear, ela é manjuba essa aí. Aí, pessoal, na Iná 90. É, rapaz. Eu tirei uma orelha da toda e tirou tudo. É, a pescaria tá insana, galera. Aí, ó. Olha lá o Jonathan engatado. Olha lá, galera, o Jonathan engatado com o monstro também. Que isso, é muito peixe, cara. Olha o Jonathan engatado, meus amigos. É rock fishing hoje. Eita, coisa linda. Coisa linda, o pai tá chato. Qual isca, pai? Ah, não sei nem o nome. É Iná 90. Iná 90, mas a bicha é boa, hein? A mata, essa daí pega, tá? Olha aí, gente. Olha aí. Aí, galera, ó. O homem tá... Agora, pai. É ruim de vir, hein? É grande, cara. Pessoal, igual um toco, pessoal. Bom, essa varinha soa de quantas libras? 17. 17 libras, botou pra cantar. Agora vem, hein? Agora vem, vamos ver o que, que vai subir aqui, pessoal. Caraca, é grande. E toma a linha. Tá aqui, pai? Nossa! No... Rapaz, moleque! É Iná 90, velho. Show! Parabéns, Jonathan. Tira aí que eu vou lá arrancar o meu, senão eu não pesco, não. Aqui, ó. Orly, diagonal pra lá. É. É, pessoal. Vambora. Tá comendo nessa diagonal aqui. Ó. Diagonal, pedra. Nessa diagonal. Talvez o barco pode espantar. Ai, peguei. Peguei. Soltou. Peguei. Falei pra vocês. É diagonal, Orly, diagonal. Aí, pessoal, ó. Eita. Mais um, Brunão. Olha lá, é diagonal. Oi? Oi? É diagonal, é diagonal. É, meus amigos, é a câmera ligada, é ao vivo. Tem essa de enrolação, não. Hoje é couro com coça. Olha aqui o tamanho disso. Vem. Vem, vai correr. Nossa, é grande, galera. Vem. Vem. Ó. Olha isso aqui, galera. Nossa. Vai soltar. Vai soltar é nada. Mais um. Ó, doido. Vão pescar, doido!
caras desanimados, rapaz. Aí. Só peixe top. Vou fazer só filezão, galera. Vou fazer só filezão. Eita.